Restaurante Pedra Azul, com diárias económicas de segunda a sexta-feira. Pratos variados e serviço à lista. Ao fim de semana, aos sábados, temos cozida à portuguesa. E aos domingos, cabrito assado, bacalhau à braga, vitela à lafões, leitão assado, costeletão com batata a murro, posta à mirandesa, lombo assado, filetes, bifão, bife à casa e bife gratinado. Todos os dias temos as deliciosas francesinhas especiais com oferta de pires de camarão. Pregos em prato, pregos em pão, fevras grelhadas, omeletes e serviço de snack bar. Faça uma visita ao restaurante Pedra Azul em Fanzeres Gondomar, na rua 25 de Abril, com o telefone 22-480-0480. Muito bom dia, bem-vindos a Quem Sabe Mais, o seu espaço de perguntas e respostas diário aqui em Alexandre e Companhia. A questão de hoje é a seguinte: qual das palavras é sinónima de gastar? Será que é despender? Será que é economizar? Será que é poupar? Ou será que é guardar? Responda, participe e, além de mais, habilite-se a ganhar um almoço ou jantar no restaurante Pedra Azul, ou então uma ressonância quântica magnética na clínica Seja Saudável. Participe, conto consigo. A resposta correta é despender. A palavra sinónima é aquela que tem o mesmo significado, logo, gastar é o mesmo que despender, despender tempo, despender dinheiro. Muito obrigada por terem participado. Conto convosco novamente para a semana para um Quem Sabe Mais. Saiba mais, desafie-se e aprenda mais. Até para a semana e bom fim de semana. A saúde é o maior bem que temos na vida. Em Sobrosa Paredes existe um espaço a pensar na sua saúde. Seja saudável. Consultas de medicina natural com a doutora Zezinha Peniche. Ressonância quântica magnética. Nutrição específica. Suplementos alimentares. Hidrodetox. Todo tipo de massagens, sauna individual, aromaterapia, reflexologia, estimulação capilar, solário, manicure, consultas de psicologia, workshops, entre outros serviços. Seja saudável. Na Rua de Gentios, Loja 12, Sobrosa Paredes. Telefone 91 916 8825.